Agora eu vou pedir só para mudar essa trilha, porque esse caso que a gente vai trazer aqui agora é um caso que acabou pegando todo mundo de surpresa, porque parece que agora tá na moda, né? Tá na moda você fingir que tá doente para mobilizar toda muitas pessoas e viver na vida de ostentação. Tem a foto aí da criminosa? Essa mulher é uma criminosa, 23 anos de idade, tá? Nova, tá? Tão nova e já tão perigosa. Essa mulher aí, ela enganou todo mundo dizendo que tem câncer, tá? E ela criou, na verdade, uma vaquinha online e ganhou muito, não foi pouco não, foi muito dinheiro na internet. Agora ela está dizendo que ela está arrependida dos crimes que ela cometeu. Mas segundo a polícia, o que mais choca todo mundo, tá, é a declaração da polícia. A polícia, eles declararam, tá, que as pessoas doaram dinheiro porque quiseram, não foram obrigadas a doar. Que isso não se configura como um crime. Velho, ó, é uma verdadeira trilha, tá? É uma verdadeira trilha digna de um filme, tá? A história dessa criminosa aí. É uma história que só assistindo essa matéria para você poder entender tudo. Presta muita atenção e muita atenção. Infelizmente, a gente tem que vir aqui, tá? À frente aí das câmeras para fazer esse apelo. Muito cuidado, tá? Com que esses apelos que essas pessoas fazem. Muito cuidado. Olha aí o golpe. Coloca aí, por favor, tá? Coloca aí, por favor, o 71998600008. Você conhece alguém, tá? Já passou por esse por algo parecido? Alguém que fingiu que estava doente para arrecadar dinheiro? Por favor, entre em contato com a nossa produção nesse exato momento. Você não precisa se identificar, sua identidade não vai ser revelada, mas fale com a gente. 99860008. Tá no ponto, Fábio? Pode soltar. Criminosa, viu? Pode soltar. Uma brasileira de 23 anos admitiu que inventou o diagnóstico de câncer de medula para conseguir arrecadar doações em dinheiro para tratar a suposta doença. Em dezembro de 2023, Laís começou a compartilhar sua história nas redes sociais, alegando que havia sido diagnosticada com câncer de medula e precisava urgentemente de um transplante. Laís Basílio mora na Irlanda e mobilizou a comunidade brasileira no país europeu para angariar fundos para custear o suposto tratamento. Depois de passar meses sustentando a farsa, a brasileira admitiu que era tudo mentira em um vídeo publicado no Instagram, após surgir indícios de que ela havia inventado a doença a fim de arrecadar doações através de transferências bancárias e campanhas online em sites. As suspeitas de que Laís estaria mentindo surgiram após ela usar fotos da internet para simular o tratamento. A jovem publicava fotos da estrutura de um hospital e seus seguidores perceberam que as imagens haviam sido retiradas de sites online. Em meio às inconsistências de sua história e dos questionamentos dos seguidores, Laís admitiu que mentiu. Em vídeo, ela assumiu a farsa, disse ter feito tudo sozinha, sem o conhecimento ou participação de seus familiares e amigos. Laís disse assumir a responsabilidade por ter inventado a história. Se eu iniciei isso botando a minha cara aqui, eu vou terminar isso botando a minha cara aqui também, independentemente se as consequências serão fisicamente falando mal ou judicialmente falando. Gostaria muito de pedir perdão, verdadeiramente falando, a todo mundo, toda a comunidade brasileira, toda a comunidade oncológica. Eu sei que isso recai totalmente sobre vocês, e eu espero de verdade que depois que tudo isso passe, depois que tudo isso seja esclarecido e resolvido, e eu arque com tudo que eu tenho que arcar, vocês continuem tendo apoio, seja de ONG, seja de instituições, seja de qualquer coisa que seja, que vocês continuem tendo apoio. A moça destacou que seus familiares e amigos também foram enganados por ela. É importante também eu deixar muito claro aqui que nenhum familiar meu e nem ninguém que esteve ao meu lado diariamente todo esse tempo para estar envolvido nisso. Não tem ninguém envolvido, eu fiz tudo sozinha, eu fiz tudo
do jeito que eu achei que tinha que ser feito, do jeito que eu fiz. Não tem ninguém envolvido nisso. Acredito que se não iniciou, irá iniciar a investigação e isso poderá ser comprovado. Eu preciso desvincular, seja familiar ou não familiar, qualquer pessoa próxima a mim de tudo isso, porque eu preciso arcar com as consequências das minhas atitudes sozinha. Laís relatava que, devido ao diagnóstico, teve que deixar seu trabalho e estava sem condições financeiras para se sustentar. Com a farsa, ela arrecadou 5.890 euros, o equivalente a R$ 35.367 na cotação atual, além das doações feitas diretamente para a conta dela. Apesar de ter confessado que toda a história trata-se de uma farsa, a Vaquinha Online segue aberta a doações. Após a confissão de que a história era falsa, integrantes da comunidade brasileira na Irlanda que apoiaram a campanha falsa da jovem procuraram a polícia para entender quais medidas poderiam ser tomadas. A polícia disse que as pessoas doaram dinheiro porque quiseram e que isso não poderia ser registrado como fraude. Uma amiga de Laís é acusada de compactuar com ela, a jovem Esther Cardoso, que durante toda a farsa era apresentada como amiga e irmã da golpista, usou as redes sociais para se defender das acusações. Ela afirmou que é tão vítima quanto as pessoas que apoiaram e fizeram doações para a campanha falsa. Em vídeo publicado no Instagram, Esther Cardoso, que também é brasileira, relatou estar revoltada com tudo o que aconteceu e que, desde que descobriu toda a farsa, tem se empenhado para conseguir provar sua inocência. Eu tô vindo aqui pronunciar porque eu acredito que eu preciso provar para a comunidade brasileira, e eu tenho como provar que eu não participei de nada disso, que eu não sou cúmplice de nada. E em seguida eu vou mostrar uma conversa que eu tenho, que eu tive com a Laís, no tal dia da Dices, e vocês vão poder ver e tirar as conclusões de vocês. Bom, pessoal, aqui, como vocês podem ver, a data tá dia 23 de junho. Essa é uma conversa minha com a Laís. A foto dela não tá aparecendo porque esse é o chip antigo, que, como eu falei, eu tinha quebrado esse chip pós-sequestro para ela ficar com o chip novo. Aqui ela me informa, a gente tava conversando outras coisas, ela me informa que vai pra Dices. E eu falei que não ia nem responder ela, né? Porque eu fiquei indignada com o que estava acontecendo. Perguntei ela se ela não devia estar descansando. Ela falou que vai, que ia real, que já estava se arrumando. Então eu falei, aqui, ok, você quem sabe, vou avisar a Valéria, né, e a Patrícia, que era médica, que você provavelmente não vai receber a medula, porque o corpo vai estar em exaustão, porque você está indo para dar, e depois passar o fim de semana inteiro na rua para agradar os outros. Após ser desmascarada na Irlanda, Laís foi flagrada desembarcando no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, na noite do último domingo. Cadê a foto dessa criminosa aqui, por favor? Cadê a foto dela? Rapaz, ó, o que me deixa mais assustado diante de toda essa barbaridade é a frieza com que ela vem a público. Na maior frieza do mundo, peço desculpas, vida que segue, tá? Me perdoe um escambau. Eu não sei por que não vai ser presa? Não vai ser presa? E o que mais também, outro ponto que chamou muita atenção da gente foi a polícia, que falou: as pessoas doaram porque quiseram. Ninguém foi obrigado a doar. Deram dinheiro porque quiseram. Como assim? Como assim? E na minha opinião, a amiga tem culpa sim. A amiga tem culpa sim. Tanto é que fugiu, correu aqui pro Brasil. Tem que ser investigada sim, tá? Coloca, por favor, aí mais uma vez o nosso zap aí, 71 9986 0008. Aí, ó, que história vergonhosa. Inventou que estava com câncer, que precisava fazer o transplante de medula para viver uma vida de ostentação e de luxo com o dinheiro dos outros.